O barbeiro é praticamente Cara, o psicólogo. bagulho, isso é muito louco, mano. Às vezes você vê que o cara tá ruim olha na cara dele, mano. O cara chega quietinho, pá, não fala uma palavra, mano. Aí você fala, e daí, mano, cegado, o cara já fala pra caramba, né? Já conta até. Já abre o sogra, coração, né? É, mano. Não, o que aconteceu, não sei o que. Foda, né? A única palavra, né? É foda. Oh, isso aí. Cara, eu não gosto de opinar, não, mano. Ah, é O que foda que você você opinar acha, também, mano? né? Desculpa, cara, eu não. Nem Só tô imagino. aqui pra cortar seu cabelo. Não, eu sou maluco. Espera. Ah, é Dá uma foda. opinião errada e dá uma opinião. A gente tem as opiniões meio fortes, né, mano? É, tipo, às vezes a pessoa ela quer escutar uma coisa, e às vezes Mano, não é isso que eu vou falar. às vezes não é certeza que você vai falar aquilo que ela quer escutar. Entendeu, mano? Eu já É sou complicado. bem realista, mano. Se eu ver que pá, precisa ser falado e o cara perguntar, infelizmente eu falo. Esse que é o problema. É, então, esse é um problema. Real é um problema. Entendeu? Ser real é foda. Mano, mas tipo assim, você não acha da hora chegar, tipo assim, as pessoas chegar e se sentir à vontade pra trocar uma ideia com você de uma fita Certeza, que. é um bagulho muito louco, mano. E, tipo, Que às assim, vezes o cara que não nem eu consegue falo falar pros com caras. ninguém, mano. Mano, é igual uma amizade, mano. Vários clientes, tipo assim, virou amigo, virou parceiro depois de cliente, tá ligado? Tem vários manos que eu conheço hoje que eu troco umas ideias bem da hora com os caras. Começou como cliente, tá ligado? Entendeu? É bem chave isso aí, mano. Não, e é da hora, porque assim, mano, muitas vezes. Mano, tava vendo um bagulho lá, mano, no mundo inteiro. Não sei se esse dado é real, né? Porque eu não fui conferir, mas, né? Que, tipo, um homem se mata por minuto. Um homem morre por minuto no mundo. Você viu essa fita? Homem específico? Homem, é. Tá ligado? É tipo 500 e não sei quantos mil homens por ano, tá ligado? Não, tem. 500 milhões. Tá, não, Mas 500 tem mil. muito grande, mano. Sei lá. Mano, é muita coisa. Depois eu vejo melhor e explico pra vocês. Cara, Mas daí, tipo assim. Fonte, confia. Não, mano, mas tipo assim, é muito alto assim o número Sim, com de certeza. homem que se suicida pra. E os caras não trocam ideia, né, mano? Porque às vezes o cara tem vergonha de trocar ideia com pá, não sei o Acho que a quê. pessoa não vai entender. Acho que a também. pessoa não vai entender. Às vezes o cara tá ali no barbeiro, um cara que ele não conhece direito, ele fala assim: pô, mano, esse cara que corta meu cabelo é sangue bom, vou falar, mano, se foda. Mano, tem vários que é assim, mano. Aí o cara fala Às vezes só a pra pessoa, desabafar. mano, não tem, nem fala um. Tipo assim, às vezes o cara não fala específico mesmo, tá ligado? O problema, mano, mas ele dá uma tocada, assim, fala de uma situação, assim, que você vê que o cara tá falando dele, tá ligado? Aham. Aí você também não entra, mas. Às vezes é bom ser ouvinte, né, mano? Às vezes a Exato. pessoa só precisa falar, mano. Que nem eu falei, às vezes você não fala nada, só fala, putz, é foda, real mesmo, né, pá. E o cara já se sente bem, né, mano? Já sente bem, porque pelo menos ele soltou aquilo ali, né, mano? Ele soltou, é foda, é cabuloso, mano.